Amigo telespectador, estamos ao vivo mais uma vez pelo Campeonato Paulista da Série A2 2016. É a semifinal, é o jogo de ida, um jogo importante para Batatais e Mirassol. Batatais Futebol Clube e Mirassol Futebol Clube se enfrentam na noite de hoje, deste sábado, ao vivo aqui na Rede Vida. A partir de agora, você que está conosco vai acompanhar esta decisão, o primeiro jogo. São dois jogos, esse é o primeiro, entre Batatais e Mirassol, estádio Oswaldo Scatena. E vamos lá já com o nosso repórter, o Felipe Bacarim, que tem as escalações de Batatais e também do Mirassol. É com você, Felipe. Boa noite, Machado. Boa noite a todos ligados na tela da Rede Vida. E aqui no estádio Oswaldo Scatena, em Batatais, público lotado. Arquibancadas lotadas, todos os 7.040 ingressos colocados à venda foram vendidos. Muita festa aqui em Batatais, muitos fogos de artifícios para a chegada dos jogadores, a entrada dos jogadores em campo. E o Batatais entra em campo com a seguinte escalação: número 1, Matheus; 14, Alexandre Lazzarini; 3, Marcão; 2, Felipe Gregory; 16, Nicolas; 5, Bruno Formigoni; 7, Guilherme Noé; 8, André Cunha; 6, Rafael Toledo; 9, Eliandro; e 11, David. O técnico é o Thiago Oliveira. O Mirassol vem a campo com o goleiro número 1, Edson; 2, Cleiton; 3, Ferreira; 4, Renier; 5, Matheus Silva; 6, Alexandre; 7, Renatinho; 8, Betinho; 9, Júlio César; 10, Xuxa; 11, Luiz Fernando. O técnico é o Moisés Egert. O árbitro da partida é o Luiz Flávio de Oliveira. O primeiro assistente, o Herman Brumel Vani. O segundo assistente, Miguel Ribeiro da Costa. E o quarto árbitro, Hilbert Estevam da Silva. Tudo pronto aqui, Machado, para o início da partida. Primeiro jogo da semifinal entre Batatais e Mirassol. Tá certo, tá aí também. Arbitragem também. O delegado do jogo, todos presentes também, a torcida em Batatais. Bola já no centro do gramado. Está aguardando ali o Eliandro, aguardando o início de partida. E aí temos, agora sim, o árbitro está ali, Luiz Flávio de Oliveira, quem apita Batatais e Mirassol, hein? A importância do jogo é pela Série A2. Daí vai sair um sobe para a Série A1, para a elite do futebol brasileiro, do futebol paulista do ano que vem. Bom, tá aguardando um pouquinho, Elaine, então eu já convido você para dar também os detalhes dessa partida, que é o jogo de ida entre Batatais e Mirassol. Boa noite, Machado. Boa noite a todos que estão nos acompanhando. Como você disse, o primeiro jogo aí das semifinais, Mirassol enfrenta o Batatais, depois joga em Mirassol o último jogo, e disputando uma vaga para a grande final e também uma vaga aí, que os dois que passam, o que passar para a final já tem a vaga de acesso garantida à Série A2. Então, um jogo muito importante. Também a gente vê aí o apoio da torcida. Provavelmente Mirassol deve se repetir a mesma cena, porque chegou na semifinal. Agora, quem passar, indiferente se é campeão ou não, tem o acesso à elite do Paulistão. É, bem lembrado, o Santo André venceu o Barretos 2-0 no primeiro jogo, primeiro confronto entre Santo André e Barretos. E apita o árbitro Luiz Flávio de Oliveira. Começa a partida ao vivo em Batatais. Batatais e Mirassol para você, amigo telespectador, ligado ao vivo aqui no futebol da Rede Vida, hein? Mande suas mensagens, participe conosco. Hashtag futebol na Rede Vida. Você participa ao vivo e fica aqui conosco na transmissão. Aí o Mirassol de amarelo, Batatais todo de branco. Fica aí fácil de identificar os dois times. Jogadores trocam bola aqui nesse início de partida. O Bruno Formigoni ali pelo meio, já fez o passe para o David. Ali o David, o Bruno Formigoni outra vez. O Mirassol aperta ali na saída. O Mirassol todo no campo de defesa. Aí o Batatais. O Batatais troca a bola, tenta sair para o jogo. A torcida do Fantasma da Mogena compareceu, está presente no estádio Oswaldo Scatena. Troca a bola. Tentou ali o passe, ficou com o jogador número 9, o Júlio César do Mirassol. Foi pro chão, não houve nada. Segue o jogo, segue aqui então com o Luiz Fernando. Trabalhou aqui pelo lado direito, quando a bola saiu na chegada ali, você viu, do Cleiton, mas a bola já havia saído pela lateral do campo. Você também vê o treinador Thiago Oliveira da equipe do Batatais. Batatais e Mirassol pleiteando uma vaga para a Série A1, a elite do futebol
paulista do ano que vem. O Santo André já deu um grande passo, vencendo o Barretos por 2-0. Jogo de volta em Barretos. O Barretos tem que fazer 2 gols de diferença para levar a partida para os pênaltis. Se fizer 3 gols de diferença, aí passa direto. Se fizer um só, né? Aí passa o Santo André. Aí a torcida incentivando, apoiando a jogada do Bruno Formigoni. Lateral para o Mirassol, o Alexandre é quem vai. Aí o Alexandre. Batida, o passe novamente para ele, o Xuxa está ali também. O Mirassol acaba recuando essa posse de bola. Vai trabalhando com o Matheus Silva. Vem pelo lado direito o Mirassol. A tentativa ali com o Júlio César. Boa jogada do Renatinho. Júlio César, Xuxa chegou. E de longe o Mirassol tenta essa bola aí, mas saiu muito ruim. Saiu ao lado do campo aqui pela lateral. 2 minutos de partida ao vivo para você, amigo telespectador, que está ligado no futebol da Rede Vida. Participe ao vivo via Twitter, hashtag Futebol na Rede Vida. Elaine está aqui conosco, está vendo as mensagens. A Kika também participando da transmissão. A audiência no Brasil inteiro. Você na Rede Vida, Batatais e Mirassol. E a bola cobrada pelo Nicolas. Então passar. O zagueiro do Mirassol chegou ali, o Ferreira. A bola retorna para o Matheus Silva. Chega ali o Luiz Fernando, acaba perdendo ali o David. Ele fez o passe. Fica ali na marcação do Xuxa. O Xuxa pega um pouco mais pesado. E o Luiz Flávio chega ali e fala: vamos devagar. Aí o Xuxa, tudo bem. Segue o jogo então. Já cobrado. E de novo, o Xuxa puxou, depois pegou um pouco mais duro, né? Com o Formigoni. Aí a bola acaba saindo mais uma vez. Lateral para a equipe do Mirassol Futebol Clube. De cabeça, bola no chão. Trabalha o Batatais. O Mirassol com a sua defesa bem colocada, bem postada, consegue tirar de lá. Vem buscar aqui com muito fôlego, né? O Cleiton. Já coloca essa bola na frente, sai o goleiro e fica com ela por ali. O goleiro Matheus faz sua primeira intervenção no jogo. Machado. Aí o Matheus, diga, Felipe. Lembrando que esse jogo é o encontro entre o melhor ataque, o Batatais, com 35 gols, e a melhor defesa, o Mirassol, com apenas 16 gols sofridos em toda a Série 2. É bacana, bom dado esse aí pelo Felipe. As informações ali à beira do gramado. Felipe presente no estádio Dr. Oswaldo Scatena em Mirassol. Opa, em Batatais. Trabalha então a equipe de Batatais. Faz o passe. Ali o toque aconteceu, mas não acreditou muito nesse ataque não, hein? A bola retorna ali para a defensiva do Mirassol Futebol Clube. Acaba saindo, a torcida chia, diz que foi marcado invertido ali o arremesso. Mas não, segue o jogo. Segue ali com o Júlio César. Coloca a bola pela lateral mais uma vez. Chega então mais uma vez o Alexandre, né, para fazer a cobrança. Hein? Ali o Júlio César. Bola nos pés do Felipe Gregory. Vai pro jogo Batatais. Tenta aí o ataque. Olha só, boa bola. Chegando ali na briga, né, do Eliandro. Vai pro chão, Eliandro, não houve nada. Uma disputa bem firme ali, é verdade. A bola saiu, o Alexandre tá com ela nas mãos. Vai pra cobrança ali o Alexandre. Guarda um pouquinho o Alexandre, agora sim. Alexandre Lazzarini fez a cobrança. Tá trabalhando bola aqui do outro lado, mas muito forte, né? E a bola acaba saindo. Então pela lateral essa bola você viu e vai participando ao vivo, vai assistindo aqui conosco.
Arremesso feito. Júlio César faz a proteção. Trabalha com ele aqui do lado direito. Era o Luiz Fernando. Mas a bola acabou. Acabou saindo. E a cobrança fica com o Nicolas. Vem pro abafo aqui, mas a bola sai mais uma vez. Lateral, bola pro Mirassol, já cobrado. Chega para receber, tenta girar ali o Renatinho. A bola fica com o Luiz Fernando. Não fica mais, o jogo tá parado. Tá marcado a falta. Marcada a falta, portanto, aos 7 minutos de futebol ao vivo para você, amigo telespectador da Rede Vida. Jogo movimentado aí com 7 minutos, hein, Elaine? É, agora uma falta que leva perigo aí para a área do Batatais, bem muito próximo da área ali. E a gente vê, o Felipe deu uma informação muito importante, que a gente está vendo o reflexo aí. O Batatais está indo para cima e tem o melhor ataque, mas não consegue passar de jeito nenhum na boa defesa do Mirassol. Aí o Mirassol toma a distância, o Xuxa, experiente Xuxa, bom de bola. Toma a distância ali o Xuxa, a torcida faz a sua parte. Boa bola na área, de cabeça afastou, olha só o gol! Gol! É do Mirassol! Veio a cobrança meia altura, de cabeça. Quem comemora por ali é o Júlio César. Tem o número 9 estampado na camisa. O zagueiro do Batatais parece que também tocou na bola, ela vai chegando. Olha ali, o Júlio César no meio de dois. Me parece que tocou por último mesmo no Júlio César, hein? Eu não fiquei na dúvida. Vamos ver, a verdade é que foi gol. É, o Júlio César desviou pro fundo do gol, o gol dele. E Júlio César tem o 9 estampado na camisa. E a bola no fundo do gol. Agora, aqui em Batatais, o Mirassol tem 1 e o Batatais não tem nada. É isso aí, Júlio César. Eu também fiquei na dúvida, Machado, no lance ali da cobrança, mas realmente foi o Júlio César que marcou, abriu o placar. Agora o Batatais, com essa torcida, vai ter uma cobrança muito grande jogando em casa. Esse resultado não é bom, e o Mirassol parece que quer ainda aumentar essa vantagem, tá indo pra cima, mas vamos ficar de olho. Vamos de olho, porque vem aqui o Mirassol, aliás, o Batatais. Mirassol saiu na frente, 1-0. O Batatais tem a posse de bola, entregou ali, olha só, o Formigoni ficou bem ali com a bola, combinado ali com ele andando, mas o jogo tá parado, né? Tá parado, houve uma falta, uma disputa de bola um pouquinho mais dura. E o cartão amarelo, o primeiro do jogo, é anotado ali. É, chegou esquiando bem ali o Ferreira, hein? É, cartão bem marcado, o Ferreira esqueceu a bola, né? E acabou acertando aí as pernas do jogador, e o juiz estava ali para amarelar ele. Tá certo. Tem bola então. A equipe de Batatais, a dona da casa. O fantasma com a sua torcida presente, hein? Em grande número. Vem a jogada do Rafael. Vem para a área essa bola. Tira a defesa do Mirassol. E o Formigoni de longe experimentou. Só que a bola passou longe também do gol. E foi parar lá nas arquibancadas do estádio Oswaldo Scatena, em Batatais. 10 minutos de partida, ao vivo para você. É a torcida do Fantasma fazendo a festa, fazendo a sua parte. Bacana, hein? Que jogo bacana. Muito bom o interior paulista. Sempre com os times, com a torcida presente com os seus times. Muito legal isso aí. É a semifinal, jogo de ida. Em Batatais, por enquanto, 1 para o Mirassol, 0 para o dono da casa, o Batatais. Ali o toque ficou muito forte e acabou saindo pela lateral, hein? O arremesso. Vem essa bola. Fica ali na marcação do Batatais, o Felipe Gregory é quem tirou. Então Mirassol,
Faz a ligação, lado direito. Põe no chão essa bola. Ali é dividida. Gira e tira de lá o David. Mais uma vez o Mirassol recupera a posse de bola aqui com o Luiz Fernando. O Fernando tenta ir para cima. A marcação do Formigoni está bem em cima dele. Isso mesmo. Experiência em campo. Vai para a cobrança então o Clayton. Vai colocar na área, hein? Boa cobrança. Olha lá de cabeça. Agora sim a defesa apareceu bem. Depois para completar o Nicolas. Acabou chutando ali e a bola saiu pela linha de fundo. Escanteio para o Mirassol. Tem bola para a área. Jogadores do Mirassol e do Batatais ali disputando um lugar na área. Vem a cobrança do escanteio. A cobrança fica a cargo do Renatinho. Bola para a área, o goleiro dá um soco na bola. O Matheus subiu e deu um soco na bola. Já tentou ligar o contra-ataque aqui para a equipe de Batatais. Vai para o chão, houve falta. O jogo está parado. Empurrão do jogador do Mirassol. Uma distância ali para bater. Faz o passe, Formigoni. A devolução. Chegou então pro Marcão. Ali o toque de bola. Mais uma vez, mais uma falta anotada no campo de ataque do time do Batatais. Ele tá reclamando ali o jogador do Mirassol, dizendo que não cometeu a falta. A infração, vamos ver de novo. Ele chega por trás e acaba se chocando sim com o jogador do time adversário. Este é o goleiro Edson. Ajeitando aí a sua barreira. Vai para a cobrança a equipe do Batatais. Vem bola para a área. É um pouco longe, mas dá para colocar essa bola na área sim. Bola para a área. Boa bola. O desvio feito. Ela acaba saindo pela linha de fundo. E o jogo está parado mais uma vez. Impedimento ali do ataque do Batatais. Quando a bola chegava, já tinha um jogador à frente, me parece que foi o David, né? Um pouquinho à frente, então acabou marcando o lance irregular. Machado, diga. E a equipe do Mirassol chegou ontem à noite aqui a Ribeirão Preto, uma cidade vizinha aqui de Batatais. Passou a noite aqui e vieram 30 atletas. Veio todo o elenco do Mirassol para dar um apoio moral aos jogadores que entrariam em campo hoje. A delegação dormiu em Ribeirão Preto, dorme hoje também em Ribeirão Preto. E os ingressos do próximo jogo, do encontro entre Mirassol e Batatais lá em Mirassol, começaram a ser vendidos hoje. Mais de 1.000 ingressos já foram comercializados só nesse sábado. É, vai estar cheio também o estádio do Mirassol. Olha só, passou, nossa, é, quando ela quicou, acabou voltando, né? E perdeu o tempo ali o atacante Renatinho. Mais uma vez, lateral para a equipe mirassolense. Ali o Alexandre, ele quem vai para a cobrança. Tentou colocar essa bola na área. Ficou ali na proteção o Marcão. E a defesa sólida também do Batatais. Seu Alexandre. Liga por ela. Tenta sair para jogar o Guilherme Noé. Agora sim, o passe aconteceu. Inversão de jogo. Vem para o lado esquerdo então. A jogada com o Nicolas. Devolveu ali para o David. David tentou partir para ataque, mas não deu não. É o contra-ataque mirassolense aqui lado direito. O Clayton foi com ela, mas foi também o Felipe Gregory. Esse aí que você vê no detalhe. Tirou de lá, colocou a bola na lateral do campo. Jogo corrido, jogo firme, jogo forte. Jogo decisivo para Batatais e Mirassol, buscando uma vaga de acesso para a elite do futebol paulista. É a cobrança do Clayton. Vem o Gregory
para disputar ali com o Renatinho, melhor para o Mirassol, que conseguiu fazer o cruzamento. E de cabeça o Júlio César, que passava por ali, conseguiu dar sua cabeçada, mas saiu muito alto e foi pela linha de fundo aos 16, quase 17 minutos de futebol no primeiro tempo. É, dessa vez o Júlio César não conseguiu acertar a mira certa, mandou pra cima. Machado, você acabou de falar que é um jogo pegado, de força e tudo mais. E o Thiago aqui no Twitter, ele tá perguntando se a gente acha que esse jogo tá muito violento. Eu acho que tá muito pegado, é o que você falou, é jogo decisivo, então tem que ser marcação. Certo. Tentou ali o cruzamento de soco, o goleiro ficou ali pressionado. Vai então o Ferreira para completar, mas a falta aconteceu na carga, né? No goleiro Edson, que foi pro chão ali na disputa com o David. Olha o David. Depois acabou. É, foi falta sim, ele acabou fazendo falta de costas pro goleiro, mas fez a falta. É, falta bem marcada, Machado. E talvez uma das poucas oportunidades que o Batatais teve, uma outra cobrança, e essa também, as duas tentando aí por cima, talvez seja a forma de conseguir vencer essa defesa aí, tentando um lançamento na área. Trabalhando então o Batatais no campo defensivo, é para jogar lá do lado direito. Era o Rafael Toledo quem estava com a bola. Estava saindo mais uma vez pela lateral, já cobrado. Trabalha essa bola. O Xuxa. A bola saiu mais uma vez. É a cobrança do arremesso. Júlio César. Tentou girar. Xuxa. Passa por ele a jogada. Também para o Matheus. Roda essa bola e chega aqui do lado direito. O Cleiton. Deixou boa bola ali para o Luiz Fernando, cruzamento. Tá valendo, hein? Não, não, o jogo tá parado. Mais uma vez, impedimento anotado contra o ataque do Mirassol. Tava à frente, sim, o Júlio César. Ficou ali bem Machado, visível neste lance. Diga. E nessa semana, o técnico do Batatais, o Thiago Oliveira, ele fechou os treinos para a imprensa. Ninguém pôde acompanhar os treinos, que foram realizados à noite, para total ambientação dos atletas, as condições do gramado hoje. Trabalha então o Batatais, lado direito, vem o cruzamento, olha só que boa bola, tira de lá a zaga mirassolense. Escanteio, escanteio para o Batatais, está chegando um pouco mais, depois de ter tomado o gol, não sentiu não, foi para cima, está tentando o gol de empate. O Fantasma. A marcação chegando para o escanteio, porque vem bola para a área. Vai para a cobrança o Rafael Toledo. Olha só, uma bola um pouco mais baixa, mas tira de lá a defensiva do Mirassol. Vai chegando então com o Batatais o André Cunha. Tá aí o André. Olha o Nicolas. Tentou essa bola aí para ninguém, né? Porque estava por ali o Toledo, o Rafael Toledo. Estava muito mais próximo do que esta jogada que fez o Nicolas. Não deu certo. 20 minutos de futebol, você participa ao vivo conosco, hein? Mande sua mensagem via Twitter. Hashtag o futebol na Rede Vida. Aí os jogadores de Mirassol e Batatais, também a torcida do Fantasma presente no Oswaldo Scatena, em grande número. Um jogo decisivo. Um dos dois conseguem a vaga para a elite do futebol paulista. Vem o Mirassol, aí o cruzamento. O goleiro foi bem. Também a matada ali do Rafael Toledo. Bola pelo meio. Essa aqui também pelo meio. Faz o passe com o Xuxa. O Fernando carrega, chama a marcação, consegue fazer o passe. Ali para a jogada o Cleiton. Opa, boa passada ali do Betinho. Ficou no chão Betinho, perdeu para o Formigoni. Vai para o contra-ataque então a equipe do Batatais. Aí o Cunha,
encarou a marcação, fez boa jogada, girou, fez o cruzamento, a bola passou por todo mundo e vai sobrando aqui à esquerda do ataque do Batatais, direita da defensiva do Mirassol. Trabalha ali o Xuxa, prefere começar de novo, deixar mais tranquila a jogada. A bola vem e cai aqui com o zagueiro Alexandre. Era o Felipe Gregory que estava por ali. Trabalha o Matheus, é de frente o Matheus. Abertura de bola, o Mirassol tem a chance do cruzamento, a bola passa direto e vai para fora. Mais uma vez aqui em Batatais, a Rede Vida está ao vivo em todo o Brasil, transmitindo para você o futebol da Série 2 e da Série 3 do Campeonato Paulista. Gostando do jogo, Elaine? Machado, o jogo bem disputado, né? A gente sabe a importância que tem essa vaga e o acesso à elite do campeonato. Então os dois times estão fazendo jus a isso e disputando bem. Jogo marcado, bem corrido, pegado. E vamos lembrar o pessoal aí que está assistindo de todo o Brasil a Rede Vida, como você já falou mesmo, pode participar ao vivo. É só mandar um tweet com a hashtag Futebol na Rede Vida, palpite, comentário. Já tem gente aqui dando um palpite para esse jogo decisivo. O Felipe... Olha só essa bola! Tentou o giro! A defesa estava bem em cima do Júlio, hein? Boa jogada do Mirassol. Essa foi muito boa. O Felipe só continuando aqui, ele já mandou o palpite dele. Ele acha que vai ser 2-0 para o Mirassol. Você também pode mandar o seu, só usar a hashtag Futebol na Rede Vida. Vem trabalhando a equipe do Batatais. Está de frente, pode arriscar daí. Bloqueado o chute. Volta então a bola para o André Cunha, fez o cruzamento, Edson, apareceu bem Edson e fez o corte. Tirou bem ali o goleiro do Mirassol. Aí o Xuxa, evolução para o Júlio César, trabalha também o Matheus, começa de novo pelo lado esquerdo. O Mirassol tem o Alexandre, aí o Matheus já olhou para o Betinho. Trabalha todo mundo ali então, Ferreira, Xuxa. Volta essa bola, o Mirassol segura um pouco o jogo. Viu que o Batatais está afoito, está indo para cima. O Batatais recupera essa posse de bola num passe errado ali do ataque mirassolense. Tem então a bola, o toque do Guilherme Noé. Ali pelo meio, falta anotada pelo árbitro Luiz Flávio de Oliveira. O André Cunha, você viu. Falta para cima dele. Trabalhando o Nicolas. Uma bola ali pro David que tá bem marcado. O David não tá conseguindo dar dois passos com a bola. Levou a pior o jogador do Mirassol, que foi pro chão. Tá sentindo ali o jogador mirassolense. Só mandando as mensagens. Fiquem à vontade aí. O pessoal do Twitter, o Gustavo Botti, que é torcedor do Cave. O Votuporanguense. É, tá lá em Votuporanga vendo o jogo. Renato, o Renatinho Fronteira, o Oscar, o Igor, o João Vitor. Valeu pela audiência, hein? Olha aí a defesa do Mirassol. O Edson saiu muito bem ali. Olha. O Mirassol. O lançamento é bom, vamos ver se chega o Júlio César. Chegou sim, vamos ver quem vem com ele agora. O cruzamento aconteceu, bola para a área, tira de lá a defensiva do Batatais. Chega o Bruno Formigoni. Recupera a posse de bola o Mirassol com o Alexandre. Vem o jogo. Vem para cima, boa jogada. Invadiu, fez o cruzamento, a bola tocou por último no jogador do Mirassol. Acusa ali o jogador do Batatais, né? Que foi junto com ele. Ele acusou ali que foi por último no jogador do Mirassol. Por isso é só tiro de meta para o Batatais Futebol Clube, que tem aí o goleiro Matheus. Matheus. A cobrança do Matheus. Ela chegou aqui. O Mirassol tirou. Recupera o David. Mas o passe ali com o Formigoni. Ali pelo meio aparece sempre ali o Guilherme Noé. Trabalhando na defesa o Batatais, o Marcão, mais na tranquilidade para sair jogando com mais qualidade ali no meio campo.
Felipe Gregory troca a bola com o Alexandre Lazzarini. Aí o Felipe Gregory enfiou essa bola pro camisa 9, o Eliandro. Ficou muito marcado o Eliandro, não conseguiu sair dali, mas o Gregory voltou para ficar com a bola para a equipe de Batatais. Jogando mais uma vez, 26, quase 27 minutos. O jogo é bom. Um pouco mais tarde hoje, é verdade, 9 da noite. Mas o jogo é bom. Trabalha a equipe de Batatais. Tentou ali o André Cunha. Fez uma graça ali, não deu certo não. A torcida não gostou, mas o Xuxa gostou. Pegou a bola, fez o passe é bom. Olha que chegada boa do Mirassol. Ficou no chão o chute. O Felipe Gregory estava ali na frente para levar a bolada, porque a jogada do Renatinho foi bonita, hein? Chegou bem lado esquerdo, cortou para o pé direito. E aí, estava na frente ali o Felipe Gregory. A bola bateu nele e foi a escanteio. Escanteio para o Mirassol. A bola, Xuxa. Levantamento feito. Muito alto, muito forte. Ainda vai dar certo, hein? Não deu, não. Não deu certo. Muito forte, né, Elaine? É, essa foi muito forte, mas a jogada do Renatinho anterior, que deu origem ao escanteio, foi muito boa para infelicidade do Renatinho e infelicidade do Batatais. Tinha um zagueiro bem colocado. Olha a jogada individual do David. Com ele, Eliandro. Eliandro coloca na área, mas o Eliandro não foi nada camarada com o seu companheiro de ataque, o David, que chegou com força, firme. Entregou para o Eliandro, colocou a bola para fora na jogada do Batatais. Tá pedindo calma aí o Marcão, esse que você viu no detalhe. Este é o técnico, e essa aqui a gandula do jogo, né? A gandula do jogo, e o técnico Moisés Egert ao fundo. Trabalhou essa bola. O Mirassol pelo meio, Xuxa tentou girar. Vai pro chão, Xuxa. Olha só a disputa, tá valendo tudo isso aí. A bola sai de lá, o Júlio César é quem chega. Vai pro chão, briga por ela. Vai pro chão, outra vez, desta vez estava ali vendo bem o lance Luiz Flávio de Oliveira e acabou anotando falta pra equipe do Mirassol. Equipe que está ganhando fora de casa, 1-0. Mirassol que eliminou o União Barbarense, também ganhou fora de casa, 3-2 no primeiro jogo, e Mirassol fez 1-0. Acabou passando aí para a semifinal com o Batatais. Batatais que tirou o Bragantino. A torcida se manifestando. Então vai para a cobrança o Mirassol. Bola para a área. Tira Matheus. Soco na bola. A bola sobe bastante e vai chegando aqui para o lado direito. A bola acaba saindo. Lateral, bola para a equipe mirassolense. Aí de novo a cobrança para você. Saiu bem ali do gol o Matheus. Não quis passar sufoco ali não. Esqueceu da bola, então vai o Batatais. Vai com ela. Olha, não vai mais. Uma bola um pouco mais forte, um passe forte demais. Não deu pro David. Ficou ali no caminho essa bola. É a cobrança. Júlio César. Xuxa. Bola era para ser do lado direito, não deu certo. Vai pro chão o jogador do Batatais, fica pedindo a falta ali. Mas a verdade é que a bola saiu. Está anotada a infração, vamos ver. O jogo está parado. Que seja. É, foi falta na primeira ali. Na segunda foi falta. Foi falta sim. Acabou chegando um pouco mais forte, é verdade. E a falta aconteceu. Gustavo chega ali para ver o que está acontecendo. O jogo está parado. É que você não vê aqui, amigo telespectador, porque tem esse banco de reservas, está bem na frente. Tem um jogador ali caído, sendo atendido dentro de campo, né? Por isso que a gente não consegue ter ali a percepção. Todos olhando para baixo, né? Mas tem um jogador ali sim. Eu tenho certeza disso. Machado, enquanto então o jogador
ali encoberto é atendido. Vamos lembrar aí o pessoal que pode mandar seu tweet com a hashtag futebol na Rede Vida, palpite, comentário. O pessoal do Twitter até agora tá bem dividido. Tem gente que acha que o Batatais vai virar, tem gente que acha que quem leva essa fora de casa é o Mirassol. A gente vê aí os Twitters, muito bom esse jogo, Batatais vai virar 3-2. Pessoal confiante, o Raniel também. Mirassol vai ganhar o jogo de 3-0. Esse aposta num resultado bem alto aí pro Mirassol. Matheus Marques deitado na rede, assistindo um bom futebol. Vai Mirassol. Olha lá, esse descansando e esse curtindo o futebol. O Cláudio também curtindo aqui. Estou torcendo pelo Batatais. Meu sobrinho Adelino está no banco. Olha lá, ó, parente de jogador também assiste. O Lucas Silva também assistindo, sempre ligado no futebol da Rede Vida. Boa transmissão. A gente agradece e está esperando aqui você mandar mais palpite, pergunta, comentário. Comente os lances do jogo, participe com a hashtag futebol na Rede Vida. Olha a chegada do Batatais. Olha só, bem na defesa ali. Pessoal participando ao vivo, obrigado pelas mensagens. O Roberto Saravalli também, o Danilo, o Sérgio Mazoca. Todos ligados aí, o Daniel Tomazini, obrigado pela audiência, hein? Olha só, toca a bola a equipe do Batatais. Tá tentando construir mais uma jogada de ataque. Ali o Nicolas. Encostou ali para receber o Bruno Formigoni. Foi pro chão ali, olha a falta anotada. Um local onde pode levar muito perigo contra a defensiva do goleiro Edson. É, foi pro chão ali. Machado. O experiente André Cunha. Diga, Felipe. Aquele jogador que estava caído ali do lado esquerdo era o camisa 11 do Mirassol, Luiz Fernando. Luiz Fernando já está no banco de reservas, não tem condições de continuar no jogo. No lugar dele entrou o camisa 17, o atacante Wagner. Uma troca de atacantes já no primeiro tempo, o que deu uma certa preocupação ao técnico Moisés Egert. Depois você vê direitinho o que houve com o Luiz Fernando, né? A gente não teve a percepção do que poderia ter havido ali. Ali na barreira, formada pelo Mirassol. Toma distância. Vai para a cobrança. Guilherme Noé. A batida para fora. Passa bem perto. Mas vai direto pela linha de fundo. Na tentativa do Rafael Toledo, olha só, pé esquerdo, tirou bem da barreira, mas acabou subindo demais. Por isso a bola foi para fora aos 34 minutos de futebol jogados na primeira etapa. Porque são, na verdade, quatro tempos de jogo, né? Primeiro e segundo tempo hoje e depois, no próximo domingo, né? O Mirassol recebe o Batatais lá em Mirassol. Esse é o jogo de ida, portanto. É o primeiro tempo entre Mirassol e Batatais. Essa jogada aqui chegando no Nicolas. Tenta jogada também com o Wagner, que acabou de entrar. Tira de lá. Mirassol tenta insistir ali com o Betinho. E a bola saiu. Depois, Felipe, se dá para você checar aí o que houve com o Luiz Fernando. Qual pode ser a lesão que está prejudicando ele no momento. Fez ele sair do jogo, né? O lance daquele lance de falta ali, né? E ele fez a falta. Ele acabou sendo um infrator e acabou levando a pior, né? Se não me engano, é isso que aconteceu. Olha só. Vai pro chão ali o David. Bola saiu. Arremesso para a equipe do Batatais. Trabalha. Coloca essa bola à frente. Machado? Diga. Naquela trombada, então, do Luiz Fernando, camisa 11 do Mirassol, com o jogador do Batatais, ele teve uma entorse de joelho. De acordo com o médico do Mirassol, apenas uma ressonância magnética vai detalhar a seriedade dessa lesão, né? Podendo ser, então, um rompimento de ligamento, de acordo com o médico. Olha só, tomara que não, né? Mas, como que você vê uma lesão apenas aí? Bom, ligamento não é fácil não. Para recuperação demora um pouco. O jogador sempre sofre muito para voltar. Pois é.
Luiz Fernando. Bom, que restabeleça prontamente aí o Luiz Fernando, fique bem logo. Aí o Xuxa. Boa jogada do Xuxa. Trabalhando com o Wagner, que acabou de entrar. Betinho. O toque do Betinho foi muito forte, mas ainda sobrou essa bola para o Xuxa. Tentou lançar o Clayton. A bola ficou pelo caminho. Vai para o jogo, vai para o jogo. A equipe do Batatais não vai mais. Houve uma falta. Tem cartão. Vai mostrar cartão o Luiz Flávio de Oliveira. Está no chão o jogador do Mirassol, mas é ele quem vai receber o cartão amarelo. O segundo do jogo, o segundo para o Mirassol. Dessa vez vai ser para o Matheus Silva. É, Machado. E mais uma vez merecido. A gente tá vendo muitas faltas nesse jogo. A gente só tem dois cartões amarelos até agora. A gente teve a falta aí. Ah lá, a gente tá vendo o replay. Ah, essa mais pra seguiu, frente. Foi a sequência do lance. É aqui, ó. Ele matou a jogada. É. Com a falta. Ele cai mais pra frente. É, ia dar vantagem, mas ali acabou acontecendo outra trombada. Então, muito bem marcado para o jogo, para dar o cartão. Esse jogo tem que tomar muito cuidado. Marcação, jogo pegado, não quer dizer que tem que ser violento. Então, por enquanto, algumas faltas um pouquinho fortes, o juiz tem que ficar de olho. Tá de olho o David, olha só. Tá de olho também a defensiva do Mirassol, que tirou a bola dele. Vem então, com ela dominada aqui, o Júlio César, fazendo uma ótima partida hoje, hein? A verdade é que contra o União Barbarense, o Júlio César não estava bem no jogo. Hoje está muito bem, hein? Jogando muita bola hoje o Júlio César, aparecendo muito pro jogo. E o Betinho, que vai para a cobrança. Uma distância do Betinho, sua chuteira cor-de-rosa, o pink, né? Como quiser. É diferente, né? Trabalha ali. Machado? A defesa do Batatais, diga. Tem destacado a atuação do Júlio César. Júlio César, que é um dos jogadores mais experientes do Mirassol, ele que tem 36 anos. Recentemente atuava pelo Ceará, mas chegou a passar 10 anos jogando fora do país, na Rússia e Portugal e Grécia. Olha só, o lançamento feito muito, muito longo. Muito longo. Vamos chegando aí a 39 minutos de futebol no primeiro tempo. A Sol marcou logo no começo do jogo, fez 1-0. Tais vai tentando o gol de empate. Jogo parado mais uma vez. Falta contra o Mirassol. Vai cobrado. Ali o Bruno Formigoni. Faz abertura para o lado direito. Ali na marcação. Vai começar tudo de novo a jogada. E o Bruno tenta pelo meio. Ali o toque. Vai ficando com o Guilherme Noé. Guilherme tentou por baixo, deu certo. André Cunha. E o passe. Aconteceu para o Alexandre Lazzarini. A bola saiu. O Alexandre vai lá para a cobrança do manual. Recebe de volta o Alexandre. Tentou o Noé. Cruzamento por baixo vai buscar Edson. Fica com ela o goleiro do Mirassol. E tem tweet na tela da Rede Vida. O Everton Carvalho mandou aí: Mirassol vem jogando um bolão. Pra mim, o melhor time da A2. Bom, tá no caminho ali pra ir pro final, né? Tá aparecendo o meu Galo Mineiro. O João Paulo também mandou seu tweet aí com seu comentário. Vamos lá, meu fantasma, torcida do Batatais, eu acredito. A Gabriele Mara também mandou seu palpite aí. Acham que a zaga do Mirassol, que está impedindo o Batatais de atacar com mais precisão? Fica aí a pergunta, já o Machado responde pra gente. Tem também tweet do Alexandre: Batatais ganha o jogo. E a Natália também comentando aí: menos de 2-1 pro Batatais, nem comemora. Olha só. Tá certo, é. Vamos lá, né? O pessoal é exigente também, por que não? O pessoal participando ao vivo conosco, hein? Valeu pela audiência. O Arnaldo, também ligado em Rio Preto, pessoal
De olho, olha só, a bola subiu. Acaba tirando ali. Xuxa. Perde. E vem com ela dominada aqui a equipe do Batatais e tem o Nicolas. Olhando sempre ali o Bruno Formigoni, parece muito bem o volante. Guilherme Noé. Olha só o lançamento. Chega lá a defesa do Mirassol com o Renier. Ele tirou essa bola de lá. Machado, só respondendo então a pergunta do tweet, se a zaga do Mirassol é que está evitando aí que o Batatais ataque com mais precisão. E eu considero que é um dos motivos aí do Batatais não ter feito gol até agora. A zaga do Mirassol está muito bem colocada e marcando bem, na minha opinião. Tá certo. Vamos lá, chegando o Bruno Formigoni. Aí o passe aconteceu. Na verdade, o Moisés, ele monta muito bem, é verdade, esse ferrolho aí que o Mirassol já vem alguns jogos, depois de ter classificado, por exemplo, segurando muito a posse de bola por ali. Ó, você vê a linha, ó, fica bem nítido nessa imagem. O Mirassol, ele tem bons zagueiros, né? Isso vai acontecendo durante o campeonato, foi melhorando. O Mirassol com bons zagueiros, tem no banco o Leandro Amaro, que jogou contra o Barbarense, jogou bem. Hoje está o Ferreira e o Renier, que veio durante a Série 2 aí fazendo essa dupla. Está aparecendo muito bem mesmo no setor defensivo do Mirassol. E quando parte para o ataque, tem o experiente, o Xuxa, que coloca bem essa bola ali. Quando chega Júlio César, Luiz Fernando, o próprio Wagner. Bacana, tenta chutes de longe o Mirassol. O Batatais, por sua vez, com jogadores experientes, né? Veio crescendo durante a competição. Não começou muito bem, não. Mas veio crescendo durante a Série 2 a equipe do Batatais. Tem o André Cunha, experiente, o Formigoni. E olha só, mais uma vez o jogo está parado. Então, tem o André Cunha, o Formigoni, o Felipe Gregory, que aparece bem também, o David. Tem um bom time. No banco tem o Fábio Simplício, né? Com a 10, está no banco sentado o Fábio Simplício, ele mesmo. Então, quer dizer, é um time muito experiente do Batatais e não está aí à toa, né? É a semifinal Batatais e Mirassol. Daí, um sobe para a Série A1 do ano que vem, do Campeonato Paulista. Machado? Diga. Teve um cartão amarelo aqui pro David, camisa 11 do Batatais. Ele que reclamou de uma marcação de lateral aqui do lado esquerdo do ataque do Batatais. E o do árbitro deu 2 minutos de acréscimos, vamos até 47. Tá certo, tá aí a informação do Felipe. O David tomou um cartão amarelo, aquele chamado cartão bobo, né? Obrigado por um arremesso lateral, mas tá bom. Chega lá o Xuxa, já fez o passe. O Mirassol tem a bola dominada. Este é o Wagner, acabou ficando sem a bola. Apareceu bem ali o Nicolas para tirar. Já devolveu para o Mirassol. Ali o toque de bola fica com o Matheus. Matheus olhou para a área. O David estava entrando por ali, o Júlio César. Chega ali, opa. Tentou o André Cunha, tentou girar. Não deu certo não. O André Cunha jogou no Palmeiras já. Vem o Mirassol. A jogada agora volta com o Batatais. Olha essa bola por ali com o Rafael Toledo. Ia para a jogada, mas fica ali com o goleiro Edson. Protegia a jogada, agora sim fica com ela. Faz uma onda ali o Edson. Recoloca a bola em jogo. Aqui esperando a bola o Júlio César. Subiu ali bem o Marcão. Olha de lá. Vem disputar o David, vem buscar jogo. Prefere começar de novo. Fez certo. Aí o Batatais recomeça a jogada. Procura a melhor opção. Vai preferir abrir para o lado direito. Buscando sempre ali o Alexandre Lazzarini. Vai buscar jogo também o Noé. Alexandre. E a bola com o Rafael Toledo. Mais uma vez, jogo parado. Arremesso.
André Cunha devolveu. Boa bola. Boa bola na área. Só que aí ficou bem fácil, né, pro Edson mais uma vez fazer a proteção. E isso aí, ó. Pega a arrecada, fica com ela e já vai recolocar a bola em jogo. Pede pro pessoal subir um pouco mais. Vem o balão. Aqui do outro lado, vamos ver quem pega. Ficou ali com o Felipe Gregory. E a bola vai retornando aqui pro goleiro Matheus. O goleiro do Batatais. Você viu ali com as mãos, faz a reposição. Chegando para o Guilherme Noé. Quando apita pela última vez no primeiro tempo, Luiz Flávio de Oliveira. E termina aqui em Batatais. O Batatais está perdendo. O Mirassol tem 1, o Batatais tem 0. Vamos para as entrevistas agora com o repórter Felipe Bacarinha com você. Machado, tô aqui com camisa 17 do Mirassol. Wagner que entrou de surpresa já no primeiro tempo, né, Wagner? É, 1-0 no primeiro tempo. O que a gente pode esperar do segundo? Verdade, né? A gente fica ali, tem que estar ligado, porque a qualquer momento pode precisar, e foi o que aconteceu. Agora é conversar no vestiário pra gente voltar e manter ou aumentar o placar. Tá certo, obrigado, Wagner. O David, camisa 11 do Batatais. David, levou um cartão amarelo aqui de bobeira. Porra. Toda hora o lateral direito adversário tá me pegando por trás e o juiz não vê. Chega uma hora que a gente se irrita, né? Mas normal, coisa de jogo. Procurar esfriar a cabeça aí no segundo tempo aí e buscar o resultado. O que está atrapalhando o Batatais para abrir o placar? É a melhor defesa do campeonato do Mirassol ou o ataque que não está conseguindo funcionar hoje aqui em casa? Não, sabíamos a dificuldade que ia ser o jogo. Tomamos um gol muito cedo, no comecinho do jogo ali de bola parada. E isso complicou um pouco a nosso ataque, entendeu? Mas vamos em busca do resultado aqui dentro de casa no segundo tempo. Tá certo, obrigado. David, camisa 11 do Batatais. Machado, volto com você. Tá certo, tá aí. Nós vamos pro intervalo, amigo telespectador. Daqui a pouquinho a gente retorna pro segundo tempo de Batatais até aqui. 0, Mirassol 1. Não saia daí, a gente vai pro intervalo daqui a pouquinho. A gente tá de volta. E Mirassol, tem mudança, né, Felipe? Tem sim, Machado, apenas na equipe do Batatais. Saiu o camisa 16, o lateral esquerdo Nicolas, para a entrada do também lateral, mas com a camisa 13, o Rodrigo. E eu conversei aqui rapidinho com o técnico do Batatais, o Thiago Oliveira. Ele pediu para os jogadores melhorarem o setor de criação, porque o Mirassol está dificultando muito a ação dos jogadores do Batatais. Então ele pediu que melhore a criação ali no setor do meio de campo, para frente do Batatais. Machado, tudo pronto para o início do segundo tempo. Aí você vê também imagens da torcida. Bela torcida presente na cidade de Batatais também. As gandulas que estão trabalhando para a Federação Paulista neste sábado. Bola ao centro já. O jogador tá ali, o Xuxa. O Luiz Flávio de Oliveira, árbitro central, apita e começa o segundo tempo aqui em Batatais, no estádio Oswaldo Scatena. Primeira bola ali com o Matheus. Agora o Mirassol ataca para o lado esquerdo do seu vídeo. E o Batatais, que está de branco, ataca para o lado direito do seu aparelho televisor. Batatais todo de branco e o Mirassol de amarelo. Chamou, Felipe? Machado? Chamei sim. Conversei também com o Moisés Egert, técnico do Mirassol. Ele pediu para os jogadores manterem a concentração, porque o Batatais vem agora para esse segundo tempo para o tudo ou nada. Então os jogadores precisam ter tranquilidade para definir o jogo. É, tudo ou nada. É o segundo tempo e o último tempo em Batatais, né? Depois o outro jogo é em Mirassol. Trabalhando o Mirassol. Lançamento, tá valendo. Tá em posição legal. Segue então o Júlio César. Segura um pouco a jogada. Manda pro pé esquerdo, bateu. Fica nas mãos do goleiro Matheus, que cai para fazer a defesa. Já repõe a bola em jogo. Sai para jogar o Batatais. Diga, Elaine. Para frisar aqui, o Felipe falou que conversou com o técnico do Batatais. Ele falou que tem que melhorar a criação. Vamos ver esse lance?
Olha só, criando o Batatais, entrou na área, fez o chute, fez a defesa Edson. Fica com a bola o goleiro Edu Mirassol. Boa jogada, bem concatenada do ataque de Batatais. Você revendo o lance anterior do Júlio César. Complete, Lana. Então, a gente acabou de ver que com criatividade realmente o Batatais tem que chegar. Pode chegar, né? A defesa do Mirassol é muito boa, tá muito bem posicionada. Porém, a gente viu uma jogada agora criativa, deu velocidade ali no ataque e conseguiu concluir. Só vamos lembrar também que o Batatais tem que aproveitar essa oportunidade de estar jogando com o apoio da torcida, porque provavelmente em Mirassol a torcida também vai comparecer do Mirassol e daí pode ficar um pouquinho mais difícil. Então, sempre bom aproveitar o jogo dentro de casa, né, para conquistar a vantagem. Olha lá, o Mirassol tem a reposição de bola. Machado, diga. A Elane falava do jogo de volta e aqui em Batatais são 7.040 torcedores. A capacidade máxima do estádio em Mirassol serão disponibilizados 15 mil ingressos, mais do que o dobro aqui em Batatais. É, tá certo. Olha então o Edson, um chutão lá pra frente. Bola no chão, vai trocando o Batatais. Fica ali um pouco mais difícil a saída, mas deu certo. Vai pro jogo então, abertura feita, lado direito, vai correr, mas não precisa correr mais o André, porque estava impedido o lance, anotado aqui pelo auxiliar Herman Brumelvani. Bem difícil, mas o Herman estava bem ali na linha e viu o André Cunha impedido, que está reclamando até agora. Vai para a cobrança da infração. Bola direto para frente, de cabeça, duas vezes o Batatais consegue tirar neste momento a bola de lá. Prendeu um pouco a bola, ficou sem ela. Trabalha então o Mirassol ali, Renier. Com ele, o Ferreira. Bola pro Ferreira. Ainda dá um lançamento um pouco melhor. Mas o Mirassol ainda chega, tentativa ali. Foi desarmado. Só verificando, Felipe, quem entrou e quem saiu aí. Teve mudança, não é? Só pra gente ficar a par aqui, eu acabei não pegando, desculpe. Vamos lá então, repeteco da... Vamos troca lá. No Batatais. Saiu o camisa 16, o lateral Nicolas. Entrou o camisa 13, o também lateral Rodrigo. Valeu, obrigado. Agora sim, risquei aqui o 16 Nicolas, que estava fazendo parte da minha prancheta. Mas não faz mais parte do jogo. Está aí o 13, o Rodrigo, que você viu no detalhe. E aí a falta também cometida pelo Alexandre. É, cobrou mal aí, né? Bola na fogueira. E aí o Xuxa levou a melhor. Agora não. Sai pra jogar o Batatais. Um tromba-tromba danado ali. No chão. Bola. Aí o Xuxa. Tá valendo. Aí o lançamento do Xuxa pro Júlio César. Antes do Júlio César, chega pra ali o Felipe Gregory. E tira a bola. Trabalha a bola no campo de ataque. O Alexandre. Aí, demora um pouquinho para fazer a cobrança. A torcida dá uma chiada assim. Aí o Mirassol tem a posse de bola. Tem ali o Matheus. Inversão de jogo. Tentou colocar ali no meio, não deu certo. Sai para jogar então o Batatais. Vai pro jogo o Alexandre Lazzarini. Muito longa essa bola. Ainda deu certo. Alexandre não deu, não. Olha só quando ele. Foi tentar fazer o domínio, né? A bola bateu forte nele, acabou saindo pela lateral. Arremesso para a equipe do Mirassol, que não tem pressa ainda não. Tranquilo ali, vai buscar o Cleiton. E faz uma graça, a torcida não gosta, né? E o Cleiton. E o Moisés Egert também. Vidrado ali assistindo o jogo. Com seus comandados.
vem pro jogo Wagner, invadiu, fez boa posse pro Xuxa, o passe foi lindo. E o Xuxa não pegou bem na bola não, não costuma falhar um lance desse não, mas o Wagner viu o Xuxa chegando por trás e olha, deu um passe açucarado, mas o Xuxa pegou mal na bola, hein? Pegou de pé esquerdo, mas pegou mal a bola, saiu toda torta. Um bom lance de ataque da equipe do Mirassol. O Júlio vai brigar por ela, mas fica com o Rodrigo. Rodrigo tira de lá. Ali na disputa, vem o Noé. Antes dele chega a marcação. Ali com o André Cunha. Olha, com o goleiro. O goleiro repõe a bola em jogo. O Mirassol faz o passe, chega aí o Renatinho, bola pelo meio, Betinho, vem pra jogar também o Ferreira, boa jogada, hein? A defesa do Batatais aparece bem, acaba perdendo o lance, olha só, sai daí Flávio, vem pro jogo o Mirassol. Abertura, lado esquerdo, Renatinho, vai tentar daí, tentou daí muito mal, a bola passa bem longe do gol defendido pelo Matheus. Obrigado pela audiência, o Brasil inteiro ligado na Rede Vida, tá aí os fantasmas, os torcedores, e do Batatais, bem legal, né? Bacana mesmo. Parabéns aí ao Batatais e ao seu torcedor que aparece em grande número no Oswaldo Scatena. Trabalha lá o Batatais, tem a posse de bola ali no meio. Machado, diga. Quem está engrossando o coro aqui da torcida do Batatais é o Valdemar Bronze, que manda um abraço para toda a família Bronze e a cidade de Iporã, do Paraná. Trabalhando o Xuxa. Aberto, olha só, a jogada é boa, tentou invadir, houve a trombada ali, o juiz disse que não houve nada, ombro a ombro, seguiu o lance. É uma trombada ali, bem pesada, levou a pior o camisa 5 do Mirassol, o Matheus Silva. Trabalha o Batatais, na saída de bola, 9 minutos. O lançamento ali vem buscar o número 9, o Eliandro. O Xuxa sentiu ali a canela, tá pedindo o cartão pro Eliandro. Eliandro dá uma risada por ali e toma o cartão amarelo. É, ele vai disputar um pouco mais firme, olha só, ele disputa aí, depois ganha, depois a trombada com o Xuxa, ó. Aí, levanta a chuteira, pega sim, cartão amarelo, parabéns, bem anotado, hein, pro Eliandro. É Luiz Flávio de Oliveira, não precisa de tanto elogio, porque ele já, todo mundo já conhece o trabalho dele. Excelente hábito de futebol, assim como seu irmão, o Paulo César. Uma distância ali, vai para a cobrança a equipe do Mirassol. A cabeça fez o corte a zaga do Batatais. Olha só, sobrou essa bola, mas estava em posição irregular o Júlio César. E fala, não estava. Deu para perceber essa aí. De longe deu para ver que ele estava assim. Olha só. Bem à frente, né? Voltando da posição. Quase 11 minutos, o jogo vai tomando ali, vai ficando um pouco mais dramático, é verdade, para a equipe dona da casa, a equipe do Batatais Futebol Clube. André, montou o giro, um chutão ali, tira de lá essa bola. E o arremesso aconteceu mais uma vez, tenta retomada de bola
o número 7, o Renatinho. Coloca essa bola que vai sobrando aí para o Bruno. Bruno Formigoni. Trabalhando o Rafael Toledo. Bruno Formigoni. Bola mais curta ali para a chegada do Eliandro. Bruno. Trabalhando bola. Guilherme Noé. Tentando armar uma jogada ali. Com precisão o Batatais. Olha só. Bola passou ainda. André. Evolução. Tá valendo. Invadiu a área. O chute saiu mascado do Rodrigo e ficou nas mãos do goleiro Edson. Fala, Elaine. Machado, a gente acabou de ver ali passando na tela os tweets dos tuiteiros do Canal da Família. Então vamos mandar um abraço para Itapetininga, que tinha Twitter. Os torcedores do Monte Azul estão assistindo, também mandando tweet. Então todos os times que acompanham aí o Campeonato Paulista, torcedores de todos os times e também a audiência. Você também pode mandar seu tweet, palpite, comentário, pergunta. É só usar a hashtag futebol na Rede Vida. É, o pessoal acompanhando. Você viu, ficou um jogador caído, o André Cunha, mas o jogo seguiu e ele já se levantou e vai receber essa bola aí, ó. Recebeu. Com a experiência que tem na lateral. Uma trombada ali, mas tá valendo. Vai pro jogo Batatais. André Cunha, mais uma vez. Recebe. Tenta girar, vai pro chão. Luiz Flávio mandou seguir. Vai pro jogo então, Mirassol. Tentou passar e passou. Júlio César. O toque pro Renatinho. Não saiu porque houve uma falta antes. 13 minutos de futebol ao vivo para você no segundo tempo. No Campeonato Paulista da Série A2. Semifinal, jogo de ida. Parando o jogo. O Xuxa recebe amarelo. Diga. Exatamente por aquela falta que ele deu em cima do André Cunha, camisa 8 do Batatais. Ah, o André Cunha reclamou, o árbitro deu vantagem e foi auxiliado a dar o cartão amarelo depois. Tá certo, o jogo prosseguiu, né? Tem razão. Vai então para a cobrança o Alexandre. A bola não passou não. Mais uma vez o jogo parado. O jogo fica um pouco mais faltoso, é verdade. O Sérgio vai tentando tomar conta da situação. O lançamento é muito longo. Vai chegando o Cleiton e tira a bola de lá. Ele, você viu ali, vai ia descendo. Machado? É, a gente está revendo o cartão, né? Que foi anotado. Teve mais um? Teve mais um, né? Pera aí, só um pouquinho. O lance passando. Tentou entrar ali na área o Batatais. O Mirassol consegue se safar. Sai para jogar, então. O time do Mirassol. Conseguiu passar. Olha só. Vai o Matheus. Vai com ela dominada. Tem a marcação em cima dele. Não houve falta. O Moisés Zegert vai ao desespero pedindo falta. Mas também não vi falta no lance, não. Diga, Felipe. Teve cartão amarelo para o camisa 7 do Batatais, o Guilherme Noé, também por uma falta aqui na parte defensiva da equipe do Batatais. Guilherme Noé, então, tá amarelado. Tenta jogada, bola para a área, de cabeça, faz o corte por ali. Só ligado ao vivo no futebol da Rede Vida, hein? Vem o André Cunha. Vem o cruzamento. A bola passa muito longe e vai direto pela linha de fundo. É só tiro de meta para a equipe do Mirassol, hein? Ronaldo Ferreira em São José do Rio Preto ligado. Obrigado pela audiência. Nelsinho, Paulo Henrique. Sempre ligados ao vivo. Também o André Mazzucato. E o Preto, mas é Mirassolense, torcendo pro Mirassol, tá aí você revendo as imagens do jogo, hein? Também o Fumaça, Mirassol, pessoal mandando mensagem mesmo, valeu pela audiência. Vai para a cobrança então, o meia dúzia, o Alexandre. Opa, chegou o pé um pouquinho mais alto ali, o André Cunha. Mas o juiz mandou seguir. Lançamento para o Júlio César. Cadê
Devolução pro Renatinho. Renatinho achou um espaço e saiu jogando. Xuxa. Fez o passe Xuxa. De lado. Chegou o Betinho. O Cleiton tem que se virar. Se virou e acabou ganhando ainda. Um escanteio para a equipe visitante. Para a equipe do Mirassol. O jogo agrada, né, Elane? É bom jogo. Vai para a cobrança, então. O número 7. O Renatinho. Uma distância. Vem para o jogo. Vem bola para a área. Levantamento feito muito alto. Muito alto. Vai sair essa bola. Já saiu, tá pedindo a bola o André. Não cobrou, não. Pediu rápido a bola, mas ele foi sozinho. Mas... Machado? Oi, diga. Ah, porque ele iria ser substituído. Tá certo. É, ele olhou ali, vai. Tem substituição na equipe do Batatais. Pois é. Vamos lá. Entrou Adelino com a 26 no lugar do André Cunha com a 8. Certo. O André Cunha, eu tava sentindo que ele tava um pouco, os nervos um pouco aflorados no jogo, né? Talvez o técnico também sentiu isso, o Thiago Oliveira. Ele falou, é melhor eu tirar o André, que ele tá, daqui a pouquinho ele também toma um cartão. Um jogador importante aí, que aparece bem pro jogo no Batatais, né? Trabalha por ali. Tenta a passagem ali, o Batatais conseguiu. Faz o passe, Eliandro tentou jogar. Vai perdendo ali, o Xuxa recupera no meio. Fica com a bola dominada, faz o passe. Invertendo ali pro lado direito, um pouquinho torto. Mas ainda deu certo, consegue ficar com ela o Cleiton. Vem pro jogo então o Mirassol. Tá aí o Renatinho. Faz o passe com o Betinho. E vai começar de novo lá com o goleiro Edson. Olha pra frente. A defesa do Batatais aparece. Gosta de emoção a defesa da equipe do Batatais. Bruno Formigoni. Trabalhando com o Rodrigo. O Rodrigo tentando se mandar. Mas o passe o Rodrigo. Participando pela primeira vez o Adelino. Olha só, o Rodrigo recebeu boa bola aqui do lado direito. Olha o cruzamento. Olha o gol do Batatais. Chega o Mirassol, tira de lá. Tira de qualquer jeito. Tá de frente. Vai invadir, vai chutar. Defende, Edson. Na tentativa do Formigoni. Ele chutou pro gol. É verdade que não foi com muita força, né? Mas o Edson tava ali presente. Ficou com a bola dominada. O goleiro da equipe do Mirassol. Tá aí a boa chegada da defesa, né? E depois a bola defendida pelo Edson. Quem tirou aquela bola de cabeça foi o Cleiton. Vizinho, o microfone da Elaine tá em uma falha, agora sim. Vamos lá, muito bem posicionado o zagueiro. Vamos ressaltar novamente aí a defesa do Mirassol, muito bem posicionada sempre. E se o zagueiro não tá ali adiantado igual ele estava para tirar, com certeza o Batatais ia abrir o placar. A Mirassol chegando, chute cruzado, defende o goleiro em dois tempos, fica com ela Matheus. Na chegada mais uma vez rápida pelo lado direito, o Mirassol veio com o Cleiton. Sai para jogar, o pessoal também mandando ali as mensagens. O Ribeiro, Ori Ribeiro, depois da eliminação do Corinthians, nada melhor que o tira a dois no canal da família. Família Ribeiro de Votuporanga, que não deve ser corintiano. Com certeza não, Machado. A Patrícia Beno também mandando. Alô, Rede Vida, estamos ligados aqui em Mirassol, Rodrigo e Patrícia. Então, um abraço para todos os torcedores do Leão. Tem a torcida aí, vamos Leão, da Patrícia. Daiana também, estamos nervosos demais, mas confio no Batatais. A torcida do Batatais ainda acredita. O Everton, fantasma é forte, vai ganhar e ser campeão.
Tunico e Maurício assistindo a Rede Vida, direto de São Paulo. Então aí a torcida do Batatais lá em São Paulo, torcendo pela virada, acreditando, tem mais um jogo. E o Moisés também mandou ali, vamos subir, Leão, o terror do Palmeiras está voltando à elite. Lembrando fatídico, 6 gols do Mirassol contra o Palmeiras quando eles se encontraram. Não precisa, né, de falar isso. Mas vamos lá, chega o jogo. Chega a bola aqui pro lado direito. Vem o Rodrigo. Invadiu, levou, fez o cruzamento. Chega bem a defesa dali para tirar, hein. Mais uma vez o Batatais vai apertando. Jogo difícil. Mais uma vez o Rodrigo, outro cruzamento de cabeça. Faz o corte à defensiva do Mirassol. Arremesso mais uma vez o Batatais no campo de ataque. Olha o toque aconteceu. Vai pro chão o camisa 9, o Júlio César. O jogo tá parado, olha só. Aos 22 minutos, vai ganhando o jogo aqui no segundo tempo do Batatais. Está 1 a 0. A gente reviu a falta aí, né? Os dois abraçados, um segurando a camisa do outro. Achei que ia rolar um cartão, mas o juiz segurou dessa vez. Olha ali a bola saindo. Mais uma vez. Trabalhando a posse de bola, a equipe do Batatais. Vem pro jogo, de fora da área, tentou. A bola foi bloqueada. Formigoni fez o passe aqui pro atacante Eliandro. Eliandro tá com a bola dominada. Recebe Eliandro, lado direito. Vai olhar pra área. Fez o cruzamento, é bom o cruzamento. Chega de cabeça, mas não foi forte essa bola bastante. Por isso ficou fácil ali pro goleiro do Mirassol ficar com ela, hein? Você manda sua mensagem, participa conosco, ao vivo, via Twitter, hashtag futebol na Rede Vida. Ronaldo Ferreira, filha dele, a Laura Regina, também assistindo o jogo. Gustavo Cortazzo, também ligado, a Ângela. Valeu pela audiência. Pessoal trabalhando bola com o Rodrigo. Ela saindo pelo lado, pela lateral. Uma distância ali para fazer a cobrança. Ela só tem a posse de bola. Jogo marcado, jogo duro, jogo difícil. Mas o Batatais agora consegue a recuperação. Vai partir pro campo de ataque. Guilherme Noé foi buscar. Já faz a abertura lá pro Alexandre Lazzarini. Faz o passe. Vai chegando a equipe do Batatais. Acaba fazendo mal o passe. Mesmo assim, invadiu a área. Saiu o goleiro. Fez a defesa ali o Edson. Na disputa de bola ainda, a equipe do Batatais. Vem o cruzamento aqui no segundo. Passa. Vai buscar ainda a posse de bola. E o Mirassol é quem recupera. Aperta, aperta, aperta o Batatais. Vai tentando a todo instante, hein? É, agora sim o Batatais apertando mais, indo pra cima do Mirassol. E é isso que tem que fazer. Tá jogando em casa, tem que buscar essa vantagem dentro de casa, porque depois jogar em Mirassol vai ser um pouquinho mais difícil. Gente, enquanto a gente vê ali o goleiro do Mirassol, vamos falar um pouquinho do Twitter aí. A gente falou das mensagens, tudo. Tem um Twitter aqui muito criativo. Sempre tem os twitteiros criativos. Tem aqui em Rio Preto, torcendo pelo audacioso time do Mirassol. Também lembrando aí a desclassificação do Corinthians, a elite do Paulistão. Também vamos lembrar aqui, ó, acabou de ser divulgado, o Felipe falou do público, 7.010 pagantes aí aqui em Batatais. Então, um ótimo público que a gente espera que se repita aí, né? O dobro disso em Mirassol, já que a capacidade do estádio é maior. Quem foi que mandou? Everton Rinaldi é quem falou. Valeu, um abraço pro Everton aí, acompanhando o jogo ao vivo, hein? O Mirassol tem a posse de bola no campo de defesa, vai segurando como pode porque o Batatais está apertando. 26 minutos. De cabeça o Formigoni. Vai invadir a área, não invadiu não.
De cabeça, o Mirassol vai tirando dali a bola do jeito que dá. Vai buscando então a jogada o Felipe Gregory. Aí o Felipe vem forçar aqui o Júlio César. É uma bola muito forte, mesmo assim conseguiu a recuperação rápida o Eliandro. Ali a jogada. Abertura de bola, ali pro Rodrigo. Rodrigo vai pro jogo, tenta sair da marcação que estava ali do Renatinho. Betinho chega por ali também, tá parado o jogo, falta no ataque do Batatais. O ataque batataense acabou cometendo a falta para cima do número 8, Betinho, que tá caído. Vem ali atropelando, é verdade, o David. É quem cometeu a falta. Não houve cartão, não, apenas a falta parando o jogo. Já cobrada a disputa em cima ali, os dois jogadores adversários. Passa ali pelo Matheus, mesmo assim ele vai buscar e consegue consertar. Aí o Edson. Um chutão, o Edson. A bola não para no chão. Agora sim, coloca no chão o Cleiton. Perde a bola. Vai pro jogo o Batatais. Passou do primeiro. Fez um bom passe. Olha o David aí. A tentativa do David foi buscar de novo. Ficou ali na marcação. Vem jogando então o Noé. Pelo meio. Olha só que dificuldade de passar. Agora sim, a defesa do Mirassol tira ali no abafa do Batatais. Mais uma vez o Bruno Formigoni. Abertura, Rodrigo. Chega antes ali a defensiva do Mirassol, que tem o Xuxa ali. É, o Xuxa quem estava por ali para roubar a bola. Renatinho, olha, boa jogada do Renatinho. Coloca a bola para correr o Júlio César. Antes dele, o Bruno Formigoni chega e já faz o recuo ali pro goleiro, hein? A gente viu o Xuxa lá na defesa, a gente vê que ele corre o campo inteiro. E o Mirassol agora sentindo que o Batatais está apertando, se segura como pode, todo mundo se defendendo. É, o Batatais vem para cima, vem pro campo de ataque, o cruzamento acontece nas mãos, aí fica fácil do goleiro Edson, que já recoloca a bola em jogo. Opa, não, fez, quer colocar e ficou com ela. Ah, o pessoal também acompanhando aí nas cadeiras alternativas do estádio Dr. Oswaldo Scatena em Mirassol. Na verdade não fica dentro do estádio ali, né? O pessoal tá ali na árvore. Batatais, né? Batatais. Os olhos estão tendo em Batatais. Tá misturando tudo aqui já. Olha só. O Batatais tá com a bola ali. O Xuxa disputou com ele ali. Girou pra bola chegar até o goleiro do Batatais, o Matheus, hein? Trabalha então o Rodrigo. Adelino. Adelino pede para alguém encostar. Chegou ali o Rodrigo de volta. Bom passe do Rodrigo pro Bruno Formigoni. Ali o passe aconteceu. 1-2. David. O chute do David não foi bom. Apenas um recuo ali, podemos dizer, para o goleiro Edson. Quase 30 minutos de futebol em Batatais. O jogo de ida da semifinal é da Série A2. Torcida do Fantasma presente no Oswaldo Scatena. Olha só, boa bola, hein? Boa bola do Adelino. Entrou Adelino, foi pro chão. Tá valendo. Fez o cruzamento. Esta penúltima bola do Batatais está difícil, hein? Quando vai acontecer ou um cruzamento para a área para alguém finalizar, ou aquele último passe, não está saindo, está difícil de concatenar. Vamos ver esse lance aí, que uns ficaram pedindo o pênalti, não houve. Os dois brecaram na mesma hora e acabou caindo ali. Tanto é que o Adelino se levantou e foi pro jogo. Está caindo ali, está pedindo atendimento o Alexandre, hein? Enquanto isso, pessoal, vai mandando a sua mensagem. Vamos lá, o Nicolas mandou seu tweet: Batatais vai virar e ganhar de 2-1.
Meu primo David joga muito e é o orgulho da família que está assistindo. O David que acabou de chutar aí no lance anterior. Vai, Batatais. E o Silvando também mandou aqui assistindo a dois aqui na cidade de Aquiraz, no Ceará. Ótima transmissão e parabéns. O Alisson Souza também mandou seu tweet. Na Rede Vida, o Paulista A2 é sempre a melhor transmissão. Então fica aí os tweets. Você também manda sua mensagem com a hashtag futebol na Rede Vida, igual o João Vitor fez. Olha só o Rodrigo. A bola foi bloqueada. Na volta, o chute não foi bom do Formigoni, não, mas ele veio todo torto. Por isso, o Ferreira mandou para fora. Diga. E o técnico Moisés Egert está sentindo a pressão do Batatais. Por isso ele tira o camisa 6, o lateral esquerdo Alexandre, e coloca mais um zagueiro, camisa 13, Leandro Amaro. Leandro Amaro em campo. Leandro que jogou pelo Palmeiras, passou pelo Palmeiras. E está em Mirassol. Segunda partida dele, apenas em Mirassol. Jogou há pouco. Vem o cruzamento, vem bola para a área. Tira de cabeça na primeira. Retorna ainda essa bola para a área. O Noé. Cruzamento bom do Noé. Tira de cabeça Leandro Amaro. Bola pela linha de fundo, hein? Escanteio. Saiu o Alexandre aí, parece que saiu contundido, né? O meia dúzia do Mirassol. Vem a cobrança. Lá no segundo pau, muito longa. Devolvendo essa bola, olha só, o Edson caiu dentro do gol, mas a bola não caiu, mas foi marcado. Vamos ver o que está acontecendo. A bandeira está por ali. O goleiro acabou caindo dentro do gol, a torcida gritou ali, achou, uma parte dela achou que a bola tinha caído dentro do gol. Mas a gente vai rever o lance e ver qual é a... Vamos ver, tem aí a disputa. Ele tromba ali na trave. A disputa foi normal ou não foi normal? Houve falta do Eliandro ali. Eu fiquei Machado, na dúvida. Eu acho que o Eliandro dá uma carguinha assim no goleiro. E ele acaba, ele já estava com a bola na mão, acabou então caindo dentro do gol. A bola cai no pé dele e acaba saindo, mas aí também não consegui ver exatamente se a bola teria entrado. Mas eu acho que antes de qualquer coisa teve uma falta. Olha lá, ó. O Leandro dá uma trombada ali com o goleiro. Eu acho que já teria falta nesse lance. Vamos ver, ó. Tem o braço direito do Leandro. Eu fiquei na dúvida se ele encostou e empurrou o goleiro ou não, né? Mas parece que houve sim falta no goleiro. O goleiro já estava com a bola arrecadada ali, ele acabou ainda se chocando com a trave e aí caiu dentro do gol. O lance foi impugnado, houve a marcação da falta. Vamos ver. Então ele toca assim com o braço no goleiro e a bola não entra. Ele solta a bola e a bola pula, cai fora do gol. Tem razão. Ela não entrou, isso foi tranquilo, não entrou não, e a bola foi pra fora. É cobrada a falta. O Mirassol tá com a bola. Bom passe de cabeça, hein? Olha só, invadiu. Só que chegou por ali e tirou o Rodrigo. Não quis saber de conversa não. Machado. 35 minutos, diga. E você tinha falado que o Alexandre saiu mancando de campo, realmente saiu. Ele saiu com dores no joelho. Mirassol. Trabalhou o Betinho. Abertura do Matheus. Cleiton tem que se virar ali, conseguiu. Mais um passe. Outro giro o Júlio. Fica sem a bola. Aí o Noé. O toque seria para o Eliandro. Foi cortado. O toque agora para o Guilherme Noé. Bola recuada. Vai começar tudo de novo o Batatais. Não está conseguindo chegar com qualidade à frente. Bruno Formigoni. Acaba perdendo a posse de bola.
O Wagner é quem estava por ali. Mais uma vez a bola é do Batatais. Tentou girar o David. Tá com a bola dominada. Fez o passe. Com ele, Leandro. Leandro procura a melhor opção. Tá o Bruno por ali pelo meio. Aí o Noé. A abertura do Noé não foi boa porque ficou pelo caminho. O Mirassol tenta recuperar a posse de bola. Trabalha então à frente. Aí o passe aconteceu. Mais uma vez. Guilherme Noé. Com ele, Bruno Formigoni. Aí o Bruno. Rodrigo. Rodrigo fez o cruzamento. A bola tocou por último. Você viu? Machado. No Renier. É escanteio. Diga. Saindo o camisa 6 do Batatais, Rafael Toledo, para a entrada do camisa 20, também meia, Márcio Luiz. Então vamos lá. Tá saindo aqui o Rafael Toledo, com a entrada do Márcio Luiz. E tem escanteio o Batatais nesse momento. A bola vem de cabeça duas vezes, tira de lá a defesa do Mirassol, que recupera na saída com o Renatinho, mas manda ali uma bola muito forte. E acaba perdendo. O Platais é quem recupera. Vem trabalhando aqui com o Rodrigo. Rodrigo para o Rafael Toledo, que ainda não saiu. Vai sair de campo daqui a pouquinho. Trabalha ali o Batatais. O lançamento é para o Rodrigo. Tá valendo. Tá em posição legal. Olhou para a área. Fez o cruzamento. Cruzamento é bom. Passa. E vai lá do outro lado. E vai buscar. Vai buscar o Guilherme Noé. Troca a bola, o Batatais. Tá ali o Toledo. Formigoni. Bloqueado o lance. Ali o Matheus chegou um pouquinho mais forte, é verdade. E derrubou o Adelino. Vai ter a mudança agora, Felipe? Exatamente, Machado. Substituição sendo efetivada. Saindo camisa 6, o meia Rafael Toledo. Para a entrada do também meia, camisa 20, Márcio Luiz. Do Batatais. Tem um jogador caído aí, né? É o do Mirassol. Tá aí, tá se preparando pra fazer a cobrança. O Márcio Luiz, que acabou de entrar, não é? E já vai pra cobrança da falta a favor da equipe do Batatais. Tá saindo de maca aí, me parece que é o Júlio César. Esse é o lance com o Adelino e o Matheus. Machado. Diga. Exatamente, saindo de maca e levou um cartão amarelo, o Júlio César, camisa 9. Ele que está sendo substituído pelo camisa 15, Jardison Sapé. Jardison Sapé. Então tá bom, vamos lá com o Jardison. É Sapé ou Sapé? Sapé? Então tá bom. Vem a jogada do Formigoni e não vem mais. Tá parado o jogo de novo. Aí, o Luiz Flávio não havia autorizado a cobrança. É, ele tava ainda. Por isso, vai voltar. Vai voltar a cobrança do Márcio Luiz. Agora sim, agora tá valendo. Márcio Luiz coloca na área. Xuxa, tenta recuperar a posse de bola pro Mirassol. Coloca ali pro Renatinho. Renatinho faz o passe longo. Pra ninguém. Pra ninguém, o referência saiu, né? Saiu ali o Júlio César. Entrada do Jardison Sapé. Trabalhando então a posse de bola o Batatais Futebol Clube. Guilherme Noé. Bruno e Guilherme Noé. Tentou essa bola ali pro Adelino. Vai pra briga o Adelino. Acaba tocando nele por último. Por isso a bola pertence à equipe do Mirassol. Você vai ver os detalhes dos jogadores das duas equipes. Mudança já realizada. Aí o Renatinho com o Xuxa. Xuxa coloca a bola no chão, gira, faz o passe. Trabalha ali o Jadson. Tá parado o jogo. Viu o impedimento no lance
do camisa 17 ali, o Wagner. Já cobrado mais uma vez. O Batatais tem pressa. Pouco mais de 5 minutos para fazer alguma coisa aí, o Batatais. Para tentar uma reação em casa. Opa! Escapou essa. Escapou ali do Alexandre Lazzarini. Acontece, acontece. Vai para a cobrança então o Mirassol. Uma distância ali para fazer arremesso manual. Feito arremesso. Bola pro Mirassol. Ficou no chão ali o Xuxa. Tá sentindo. Tá caído. Tá pedindo. Vai se levantando aos poucos. Já conseguiu. O Batatais tem a bola. Tá pedindo aqui o Rodrigo. Olha só. Vem, vem. Aí sim. Vem pro Rodrigo. Demorou um pouco o passe, aconteceu. Mas demorou. Ali o Jadson Sapê vai tentando forçar, mas já volta para a marcação. Aí o Batatais tem a bola. Girou por ali o David. Agora o Batatais. Abertura aqui para o Rodrigo. Ficou mais fácil ali nas mãos, aliás, nos pés do goleiro Edson. Agora sim, que arrecada. Fica com ela o Edson. Quando os amigos internautas também participam ao vivo. É, a mensagem de agora é do Ney Costa. Sou de Campinas, prestigiando o futebol paulista na Rede Vida. Um abraço para todo mundo aí de Campinas e região. Que vença o melhor. O Renato Baltazar também mandou aí sua mensagem, torcendo pro Fantasma aqui da Espanha, assistindo pelo site da Rede Vida, ao vivo. Valeu, pessoal, e vamos lá, Batatais. Então, a torcida do Batatais está internacional e a gente agradece a audiência também do pessoal que está fora do Brasil, acompanhando pelo site da Rede Vida. Se você não assistiu ainda, tem essa opção, né, Machado? Quando não estiver perto da TV, pode assistir no site. Pois é. Está aí com cara de acesso para a 1 do Paulista, está falando do Mirassol. Fernando também mandou uma torcendo pelo Batatais, do amigo Thiago Oliveira, grande treinador. Tem torcida então até para o técnico. Você também pode mandar sua mensagem, hashtag futebol na Rede Vida. Valeu, valeu, os torcedores aí, pessoal. É, tá assistindo até de fora do país, lá na Espanha. Valeu pela audiência, hein? Porque o Batatais tem a posse de bola, o jogo não acabou não. Olha só, se segura, o Batatais tenta ali uma jogada de ataque. O chute de longe, longe vai a bola na tentativa do Adelino. O menino bateu com o pé esquerdo, mas a bola passou longe. Batatais que tem no banco o Fábio Simplício, camisa 10, que não vai entrar, obviamente, porque já foram feitas as três substituições. Talvez não esteja em boa forma, não esteja bem o Fábio Simplício, que é um jogador rodado, o São Paulo Futebol Clube, jogou na Europa e é um bom jogador de futebol. Trabalhando o Batatais. Aí na saída de bola, vai chegando pelo lado esquerdo o David. Veio a defensiva ali com o Ferreira, tira de lá, Xuxa, ajudou Renatinho. Xuxa vai passar, fica com ela o Xuxa. Trabalhou, fez o passe por cima. Mais uma vez saiu o goleiro por ali, olha só. É, a bola para fora, ele falou, não vai sair não, vamos buscá-la. E foi o que aconteceu. Mirassol insiste. Vai para cima o Matheus. Tentou passar, não passou. O Batatais é quem fica com ela agora. Este aí é o Alexandre Lazzarini, faz o passe. 4 minutos. Vamos a 49. Temos 4 minutos ainda de jogo, então. Trabalha o Bruno Formigoni. Pediu para alguém passar. Não passou, então ficou ali com o Adelino. Adelino encara a marcação. Rodrigo passou, mas passou longe. Mas quem deu o bote ali, tirou a bola, foi o jogador do Mirassol. Já cobrado, então, o arremesso para a equipe do Batatais. Tem ali o Marcão. Trabalha a bola com o Rodrigo. Agora saiu e pertence à equipe do Mirassol. 45, quase 46 de futebol no segundo tempo. Vai
para a cobrança. Não tem pressa não, mas faz a cobrança por ali. Muitos jogadores no mesmo setor. O juiz viu a falta. A falta aconteceu. A bola vai retornando ali na defesa do Mirassol. Sai todo mundo. Aí o goleiro não inventa não, dá um chutão, o Edson, colocando a bola bem longe. Alexandre Lazzarini fica com arremesso. Alexandre mais uma vez. Trabalhando ali com o Bruno Formigoni. Bola pelo meio, vai sobrando para correr o Rodrigo. Vai na disputa, o Mirassol recupera, fica com ela. Wagner e o Xuxa perdem a bola. Márcio Luiz. Mirassol! Isso aí a gente tá reprisando imagem. Peraí, vamos lá, gente. Vamos fazer a coisa certa aí. Isso aí é imagem do primeiro tempo. O zagueiro do Batatais parece que também. Não restabelecemos o contato. Batatais perdeu o sinal. Esse aí é o gol de 1-0 da equipe do Mirassol. Gol anotado no primeiro tempo. Vamos ver, a verdade é que foi gol. Vocês me derrubam, né? É, o Júlio César desviou. Trabalhando ali. Ficamos sem sinal com a cidade de Batatais neste momento. Você revendo o gol do Mirassol, que está até agora ganhando o jogo por 1-0. Vem trabalhando. Melhores momentos do primeiro tempo para você neste instante. Volta então. O jogo lá ainda não terminou. Continua 1-0 para o Mirassol. Bem, Edson, e fez o corte. Boa bola. Fez o passe é bom. Olha que chegada boa do Mirassol. Ficou no chão o chute. Esse também lance do primeiro tempo. Você revendo os lances do Mirassol. Levar a bolada porque a jogada do Renatinho. Segue o jogo. Lá em Batatais, o jogo continua 0-0. 1-0 para o Mirassol. O Mirassol se classificando. Aliás, ficando com a vantagem para a próxima fase. O próximo jogo acontece em Mirassol. Mas vai direto pela linha de fundo. E o jogo lá terminou. Olha só. Mirassol 1, Batatais 0. A gente vai se despedindo por aqui. Obrigado pela sua audiência. Voltamos no próximo jogo ao vivo para você, amigo telespectador. Agradeço a audiência em todo o Brasil aqui em Batatais. O Mirassol ganhou por 1-0. Do Batatais. Obrigado pela audiência em todo o Brasil.